Olá pessoal, eu estou aqui na página do meu blog e convido vocês a visitarem. Sempre tem um tema relacionado a ciência, tecnologia, ufologia, enfim, temas de seu interesse, espero. Então basta você digitar no Google, por exemplo, fisicamente blog.blogspot.com.br, você será redirecionado para cá ou clique no link que está na descrição desse vídeo aí. Bom, então aqui ó, vou dar uma olhada aqui, ó, o último post que eu coloquei foi dia 21 de outubro, que é o assunto que eu vou abordar com vocês aqui. Tem sempre um assunto interessante aqui, por exemplo, novo estado da água descoberto, achei um assunto bem interessante, bem revolucionário. Adeus Rosetta, a sonda lá que pousou no cometa, e tem mais coisas por aí. Se você quiser também se cadastrar e receber um e-mail, um aviso, sempre que surgir uma nova postagem, basta você digitar o seu e-mail aqui e você estará cadastrado automaticamente. Tem um formulário aqui de contato também, caso você queira entrar em contato comigo ou sobre alguma pergunta, uma dúvida, alguma coisa nesse sentido. E aqui tem um pouco o histórico das postagens aqui. Bom, vou clicar aqui, que é o Adeus Schiaparelli, que é o nome do robô que pousaria em Marte, em homenagem a um astrônomo italiano. E aqui é a postagem, e eu vou mudar aqui para o modo leitura para ficar mais dinâmico o processo. Então vamos lá. Adeus Schiaparelli, que é a sonda ou um robô que a ESA, que é a Agência Europeia Espacial, uma NASA, né, correspondente à NASA aí dos Estados Unidos, e junto com os russos, porque esse projeto, uma missão chamada ExoMars. Bom, a ExoMars começou há uns 7 meses viajando pelo espaço, ou seja, o tempo entre o lançamento e a chegada à órbita de Marte foram aproximadamente 7 meses. E o que acontece? Foi uma sonda, uma chamada TGO, que é uma sigla, agora não lembro a sigla, mas TGO, que era uma sonda, e junto a essa sonda estava acoplado um robô, que também é uma sonda. E esse robô é exatamente esse aí, o Schiaparelli, tá? E a ideia era quando chegar em Marte, fazer uma órbita, orbitar lá, e em determinado momento essa sonda TGO, que nós chamamos de sonda mãe, porque agrega esse robô, esse módulo que pousaria em Marte. Então, em determinado momento, essa TGO liberaria essa sonda, entraria na superfície de Marte e pousaria na superfície, onde se buscaria novamente por sinais de vida, tá? Ou seja, algumas análises lá mineralógicas, químicas, meteorológicas e por aí vai. Então, e esse pouso seria feito em etapas. Então, no primeiro momento, a sonda, que é o robô, esse que é Schiaparelli, a velocidade que ele entraria na atmosfera de Marte é absurda, né? Então, no primeiro momento, teria o paraquedas abriria para reduzir sua velocidade, e depois teriam 4 jatos propulsores, onde reduziria mais ainda sua velocidade, e chegado a determinado momento, teria uma camada protetora antitérmica, ou seja, o atrito é absurdo, então gera um calor ali também absurdo. Então há uma proteção, e essa é uma proteção antitérmica junto com uma proteção antiqueda. Isso tudo se corresse bem. E aí o robô pousaria lá bonitinho e mandaria sinal para a Terra avisando que pousou com eles. Mas não foi o caso. Então vou dar uma lida aqui com vocês rapidinho. Então, infelizmente, hoje, quer dizer, ontem, né, dia 21, se confirmou o que se suspeitava. Porque assim que no horário previsto de pouso, simplesmente não havia sinal com a agência, com a ESA. Então, e o tempo foi passando, passando, já começou a se suspeitar que algo não estava dando certo. E passou um dia, por aí vai. Através de análise de telemetria enviado pelo robô no seu processo de descida, eles concluíram que o paraquedas deu certo, os jatos propulsores também deram certo, porém, já vou adiantar para vocês, porém, tudo funcionou no tempo não adequado. Houve aí uma não sincronia com o previsto, isso fez com que a sonda atingisse o solo marciano a alta velocidade, a 300 km por hora, e nessa velocidade não tem jeito, é perda total. Então foi mais um desastre para a ESA, uma vez que em 2003, se não me engano, também se tentou colocar uma sonda na superfície de Marte, que era Beagle 2, se não me engano, por parte dos ingleses, ou a Europa como um todo também participou. E havia uma grande expectativa
europeia e dos russos, porque os russos agora eles estavam colaborando com essa missão na cruzar Marte, e havia uma grande expectativa de colocarem uma sonda em Marte, feito realizado apenas pelos americanos, porque eles são muito bons, diga-se de passagem. Então aqui, ó, estima-se, vou olhar aqui, ó, estima-se que sua velocidade no fatídico momento, ou seja, velocidade de queda, tenha sido algo em torno de 300 km por hora. Nessa velocidade, a perda total. E aí, ó, cientistas da ESA, que é a Agência Europeia Espacial, estão analisando os dados enviados pela sonda momentos antes do impacto, a fim de descobrirem a falha ou algum tipo de evento externo que culminou no segundo fracasso europeu em colocar uma sonda no planeta vermelho. Algo obtido com êxito apenas pelos americanos, conforme eu já disse aí. E foi justamente uma sonda americana, a MRO, que orbita Marte, que veio a imagem que comprova o que se suspeitava. Embora em baixa resolução, cientistas concluíram que a perda foi total, analisando a deformação causada no solo. Bom, deixa eu resumir para vocês aqui. Existe uma sonda americana chamada MRO, que é uma sigla que eu também não lembro agora, que fica orbitando Marte. Pegando, é como se fosse um satélite da Terra, só que Marte, pegando dados, dados, dados. E ela tem uma câmera de alta, de baixa resolução e uma de alta resolução. Bom, nesse momento, com auxílio à ESA, a NASA conseguiu tirar uma foto, e a foto está aqui. A foto é essa aqui. E essa foto, conforme nós podemos ver aqui, essa foto comprova, bom, a ESA deu as coordenadas de onde o robô pousaria, e a NASA direcionou a câmera da MRO, que é a sonda, que é um satélite, digamos assim, e nesse ponto conseguiu detectar o que se esperava. Olha só, nessa imagem aqui nós temos o paraquedas que se abriu, e aqui nós temos os cientistas depois comprovaram que seja o próprio robô, o Schiaparelli, despedaçado, destruído. E estima-se, agora eu não lembro, acho que é 3 a 5 km a distância do paraquedas ao robô, comprovando que se. Enfim, deu tudo errado e a sonda caiu lá 300 km por hora, destruição total. Nesses próximos dias agora, essa mesma sonda MRO, a ideia é tirar uma foto em alta resolução, tá? Para você ter mais nitidez possível o que ocorreu aqui. O fato é que a perda foi tá concretizada, infelizmente uma perda tecnológica para a humanidade como um todo, porque está existindo uma certa obsessão com Marte. Então, há uma certa briga, digamos assim, entre aspas, né, de quem chega em Marte primeiro. E a Rússia se uniu à ESA, né, à Europa como um todo, para competir com os americanos, que é tecnologia de ponta. E vamos ver, até 2020 vamos ter notícia, porque em 2020 já se pretende chegar lá em Marte com uma missão tripulada, a NASA pretende. A Rússia pretende enviar esse explorador, esse robozinho, em 2020, 2021. Então, assim, tem muita coisa para acontecer aí. O fato é que é uma perda lastimável. Havia uma grande expectativa, afinal de contas, é mais um módulo em Marte. Tá, e Marte está ficando cada vez mais íntimo da Terra. Enfim, muita coisa pode acontecer. Então, é lamentar, infelizmente, se perder uma grande chance de conhecer um pouco mais Marte. Tá bom? Bom, é isso. Se inscreva no canal. Até a próxima.